E aí, pessoal, vou mostrar a vocês a localização aqui onde você acha o cavalo branco. Como fosse o cavalo lendário. Muito difícil de pegar, tá? Eu dei sorte de pegar ele, que parece que ele deu uma agarrada aqui na árvore ali perto do rio. Tem que ir bem devagar mesmo e ele é bem chato de pegar. Vou deixar a localização aí no vídeo para vocês tentarem achar, tá bom? Então, okay. Nice and easy. That's okay. Let me get this off, girl. There, girl. Esse cavalo é bem rápido. Eu gostei bastante, bem bonito também, né? Então, a localização fica mais ou menos aqui, ó. Nessa parte que eu encontrei ele, né? Eu não sei se no jogo todo ele vai estar aí. Na parte onde tem neve. Mas comentem aí se vocês acharem ele também. Então, galera, deixa o like, segue o canal. E até o próximo vídeo. Falou!